E aí, galera, bom dia aí, boa tarde para cada um de vocês aí, tá? Felicidade. Hoje aqui é mais um dia de aula, viu? É mais um dia de aula aqui para mim e para você aqui. E hoje, cara, ó, olha só aqui. E desde já também um abraço para todos vocês aí que têm nos assistido, têm tido paciência comigo. E que juntos temos somado, tá? Eu e você somos um canal de bênção um para o outro. E uma, nós estamos juntos e não abram. Ó, galera, tô com esse pedaço de madeira aqui, ó, que ele tem 1 metro de comprimento aqui, por 30 de largura, tá? É uma tábua de jaqueira, madeira de demolição. Era um banco antigo que tinha aqui. Eu desmanchei para fazer a placa desse cliente. Olha só, tô com esse cavalo aqui, ó. Esse cavalinho. Aí, como o desenho não é desse lado, é desse lado de cá, eu não posso fazer, né? Passar o papel aqui desse lado, porque senão o cavalo vai ficar olhando para cá, para quem? Para ninguém. Então eu viro o lado. E hoje você aí, que talvez ainda não tenha uma prática de desenhar um desenho de mão livre, cara, vai na Lan House. Pega o desenho que você tem no celular, que você pesquisou na internet, amplia, lança pra Lan House. E lá o camarada, manda o camarada ampliar, ó, do tamanho da folha de um ofício, e lança pra madeira, cara. Ou então o cara faz o tamanho que você queira. Aí você vai pegar um carbono, vai colocar aqui, ó. Eu tô usando 2, porque o carbono já tá um pouco gastado. Então ajuntando a tinta de um e de outro, vai somar, né? E com certeza o meu desenho tem que sair. Aí, ó, peguei, aí vou chegar aqui com o desenho, né, que eu falei. Não pode estar virado para cá, né, porque a placa é cá. Então eu viro o outro lado, né, aí. Vai estar aqui, ó. Vai dar para você ver o desenho, vai. Tá vendo o desenho. Então o que é que eu vou fazer, galera? Vou chegar aqui, ó, né? Pegar meu desenho, vou olhar aqui para ver se tá certinho. Faça isso aí também, vá. Vai dar certo. Dá certo aqui, dá certo aí. Então que Deus desde já, Deus vem te abençoar aí, cara. Vem te trazer bonança em forma de tranquilidade. Quem não sabe o que é tranquilidade, é paz, tá? Paz, tranquilidade, felicidade, harmonia. É tudo da mesma família. É isso que nós tentamos passar pro outro aqui. Isso aí. A minha demora aqui é só... não achar que eu tô enrolando, galera. Eu não gosto de enrolar. É só achar um espaço aqui certinho aqui pra ficar certinho. Começando aí, povão. Ó. Você vai chegar aqui, vai contornar o desenho com a caneta, tá? Contorna o desenho. Vai seguindo o passo a passo aí do desenho aí que já está desenhado, né, cara? Você só vai cobrir de caneta aquilo que foi ampliado. Ó. E com certeza o seu desenho, cara, vai ficar do mesmo jeitinho, tá? Do mesmo jeitinho que tá no papel, vai ficar na madeira. Ó, não tem como você errar. Aí você vai fazendo, né, cara? Aqui eu faço assim. Ó, com certeza como eu já tenho um pouco de prática aqui, galera, eu não ligo muito pra acompanhar muito o compasso, né? O compasso aqui do desenho certinho, porque eu vou fazer meio que diferente aqui, cara, pra sair um pouco do desenho do cara lá. Mas eu tô te ensinando aqui, cara, aquilo que muitas pessoas já sabem fazer. É você seguir o passo a passo aí. Com certeza vai dar tudo certo, tá? Então vamos que vamos aí. Deus abençoe cada um de vocês aí que tem... né, participar dos nossos vídeos aí, cara, tem comentado. E é aquilo que eu falo pra galera, né, cara, que entra em contato comigo, sabe o quê? Que juntos seremos uma família. Família essa que compartilhamos conhecimento, tá? Você compartilha o seu conhecimento comigo, eu compartilho o pouco que tenho. Cara, vamos longe. Com certeza vamos longe. Sabe por quê? Porque Jesus falou: aprendei-vos um com os outros. Então, não se sinta sábio aos seus próprios olhos. Quem disse isso? Salomão, o homem mais sábio de todos os tempos abaixo de Jesus. Porque a sabedoria dele veio de Deus. Então Deus falou com ele. E o que Deus falava para ele, ele trazia em forma de conselho, para a gente não se sentir sábio aos nossos próprios olhos.
aquelas pessoas que ficam se matando de estudar aí, querendo buscar muito conhecimento sem ter sabedoria. Salomão falou que de muito estudar enfado é. Então não é que você tem que deixar de estudar. Mas a sua vida não tem que parar porque é de um estudo. Então viva a sua vida, né, cara? Em harmonia, em felicidade com as pessoas que te amam de verdade aí. E com certeza, você vai obter muita experiência em forma da sua sabedoria mesmo aí. Então, cara, com certeza que vai ficar melhor, né, cara? Depois que tiver, né? Aí já desenhei aqui, galera. Desenhei, tá vendo? Ó, graças a Deus, deu pra finalizar o serviço aqui, né? Aí depois aqui eu só, ó. Tá ligado, galera? Aqui eu não preciso estar. Mostra aí, Duduzão, como ficou. Aí depois, galera, que você, ó, você só chega aí contornando aí de caneta. Ó. Ficou legal, galera. Aqui vai ficar mais bonito quando eu começar a esculpir, né? Então, cara, desse lado de cá, eu não tenho o desenho de um boizinho, né, cara? Um boizinho pra me jogar aí. O nome aqui vai ser o quê? Rancho São Benedito. Não, São Joaquim, né, mãe? É. E Joaquim, eu me embolo falar esse nome, eu falei Joaquim. Mas já deu pra entender, galera. Aqui, ó. Não sei se vai dar pra vocês perceberem aí o que é, né, galera? Mas aqui, o que eu faço aqui, Dudu? Eu venho aqui, né, cara? Faço uma coisinha aqui. Puxo pra cá, ó. Aí vou pra lá, desço pra cá. Ó. Sei lá como é que é, né, galera? Aqui a gente vai bolando na hora aí um desenhozinho aí de uma. Ó. Tipo um boizinho, né, cara? Aí, nesse instante, galera, eu vou mostrar pra vocês como tá ficando esse boi aqui. O celular deu uma pitadinha aqui. Vou botar um carregozinho aqui. Já vou estar mostrando pra vocês. Então, galera, eu tive que dar uma cortada pro celular. Então, o celular deu uma pegadinha de carga ali. Eu comecei a desenhar aqui. Desenhei até um boizinho feinho aqui. Mas a obra não pode parar. É. Aqui em cima, o que eu vou fazer? Vou fazer um nome aqui assim, Rancho, né? Rancho, né, Mário? Rancho São Joaquim. Aí aqui, eu faço o quê? É Rancho. Então eu vou fazer um nome Rancho aqui, ó. A pedido do cliente. Ó. Tô desenhando de caneta hoje, galera. Muito prático, né? Pessoas que não. É aquilo que eu sempre falo, né, cara? Não tem um desenrolo de desenhar de pincel. Tem um desenrolo de desenhar de caneta, né? Caneta, de lápis. Então você tem que usar, né, cara, a sua criatividade da melhor forma aí, né, cara? Deixa eu puxar assim. Tá FCR, né, Dudu? Tá bonito. Hã? Bonito. O Dudu falou que tá bonito, galera. Então vou deixar assim mesmo. Hoje o cinegrafista é o Duduzão, tá? Não teve aula pra ele hoje, é o Dudu aqui. Rancho, né? Na hora fica melhor, galera. Quando eu estiver trabalhando na madeira, fazendo. Ó, não, o A é desse aqui que a mulher falou. Desse aqui assim. Você vai fazer um A. Ó, desse aqui. É muito fácil, galera. Fácil e prático você fazer um A nesse estilo aqui. Ó, olha o N. Olha o C, galera. O H é do mesmo jeito do N, tá? Só sobe a perninha um pouco maior. Essa perninha aqui você sobe pra cima. Depois que você vai pegando a sua prática aí, cara, já era, ninguém te para. Só Deus e você mesmo.
rancho, né, Dudu? Rancho São Joaquim. Será que vai dar aqui? Joaquim. O Joaquim, sei lá. Então, galera, ó, olha o S. O S sempre, às vezes, eu começo ele ao contrário, cara. Ó. Por quê? A letra S é uma letra forte, né? É fácil de fazer, né? Não existe dificuldade de você fazer um S. Ó. Olha o A. Ó. São. Aí eu tava pensando que era Joaquim, o nome é Joaquim, né, Dudu? O nome aqui, galera. Rancho São Joaquim. Aí eu vou fazer um. Deixa eu ver se eu faço um J aqui. Tem letra que você embola fazendo, mas depois que você estiver aí do outro lado, cara, com certeza você vai estar entendendo o que eu vou estar fazendo aqui, né, cara? Então é J, tá, galera? Tá aparecendo um J, Dudu? Ah, mas aqui é um J. Um I é um I, aqui é um J. Aqui, se você errar, galera, você corrige logo, não deixa o negócio de estar. Ficou melhor, né, Dudu? Joaquim, pô. Ah, é. Eu já ia fazer, galera. Joaquim. A sorte que o Duduzão tá ligado. Ó. Como você vai fazer um lá? Fácil, né? Assim, galera, ó, olha o I. Certinho, hein, galera, o nome, né? A vaquinha, galera, eu fiz uma vaquinha aqui, né, cara? Eu não tô muito bom de desenho, não, tá? Hoje eu tô meio lenguando. Mas o que vale é a intenção, né, tá? Com certeza depois vai ficar melhor depois de pronto. Tá aí, né? Então vamos fazer, pessoal. Começando aqui já, ó, dando já início logo na minha vaquinha, né, cara? Ó.
E aí, tamo juntos. Tô com minha marretinha aqui, ó, cara. Já tá toda ferrada, madeira de paraju. Mas vou ter que fazer uma todo dia pra mim fazer uma, acabo esquecendo. Aí às vezes eu bato com martelo aqui. Você só tem que trabalhar, galera. Na hora de você fazer, bater com martelo no seu formão, você tem que ter muito cuidado, porque às vezes a gente quebra o cabo do formão, tá? O cabo aqui do formão, regaça o formão todo. O martelo. Mas você não tem que deixar de fazer o seu trabalho. A obra não pode parar, né, cara? Estamos fazendo uma grande obra de maneira que não podemos parar. E a obra continua aqui, tá? A obra continua. Todos os dias nós estamos sempre fazendo aqui o nosso serviço como um novo desafio. Um novo desafio. Graças a Deus tá dando tudo certo. Um abração para todos os nossos inscritos aí, cara, que já fez esse trabalho a sua profissão e que Deus está lucrando eles, tá? Os caras tá tendo sucesso no que faz e isso nos deixa muito agraciado, porque Deus, ele tem respondido as suas orações através das suas atitudes. Suas atitudes vêm através das suas decisões. Então fazer valer a pena, né, cara? Quando você se lança, você tá fazendo valer a pena. Caramba, logo. Quebrou, quebra logo de vez. Então, galera, cortando aqui, ó. Essa placa aqui, galera, é uma placa tipo um casal, né, de senhores, né, cara? E de sábado agora, eles vão dar de presente. Presente para o seu filho que vai estar aniversariando, cara. Aí eles vão no aniversário lá no rancho do filho e vão presentear essa placa pro filho. E o filho nem sabe que vai ter uma placa no nome do rancho dele. Né? É, até porque esse aqui é o nome do rancho lá do filho desse casal, que é escrito apenas numa cartolina, sei lá. Tem alguma coisa lá de acrílico, né, cara? Escrito na parede, aí os coroas querem tirar e querem eternizar. Né? É, marcar, né, cara? Esse dia do aniversário, que será o dia de sábado. Eles vão estar presenteando e eles me encomendaram essa placa ontem, perguntaram que dia está pronto. Eu falei com eles que aqui é tipo de um dia pro outro. Encomenda hoje, pega amanhã. É assim que eu falo. Pode ser qualquer tamanho, galera. Até com 8 metros de comprimento. Por uns 50 de largura. O camarada chegar e falar: ah, mas eu quero essa placa para amanhã. Ué, a demora aqui da placa ser feita é só o cliente aparecer. E aqui a gente executa o trabalho. Que ninguém brinca em trabalho. Serviço tem que ser feito, né? Então a gente sai cedo de casa. 8 horas da manhã a gente já tá no trabalho, galera. Agora eu posso vir pra cá até 5 horas da manhã, mas se alguém me ligar. Mas não tem essa precisão de você estar num trabalho madrugante, né? Porque a Bíblia diz que aos do Senhor ele dá enquanto dorme. A Bíblia diz que o homem que teme ao Senhor, o Senhor dá a ele enquanto ele dorme. Dá o quê? Os clientes, a condição, trabalho, condição. Mas, ao mesmo tempo, Salomão falando que quem ama o sono empobrece. Do mesmo jeito que as dívidas também empobrecem a pessoa. E Salomão também falou, vai ter com a formiguinha, ó, preguiçoso. E até Jesus falou também que a gente tinha que imitar as formiguinhas. Porque a formiguinha corta a folha e carrega, quando uma cansa, a outra pega. Então que nós venhamos ter união, né, cara? União, ajudar um ao outro, carregar o seu fardo.
Se vê alguém precisando de alguma coisa, você puder ajudar, você ajuda, você colabora. Se você não puder ajudar com alguma coisa financeira, você ajuda com palavra, porque uma palavra às vezes vale mais do que toda a fortuna do mundo, né? Para quem dá valor a uma palavra. Estamos aí. Só quem sabe o valor de uma lágrima é quem já passou as noites em claro. Então, eu já passei as noites em clara. Muitas pessoas já passaram as noites em clara. Você já passou as noites em clara porque de alguma dificuldade. Então você sabe o valor de uma lágrima. Você sabe o valor de ser presenteado, de ser grato à pessoa por estar presenteando. Até porque, galera, aqui também tem um desenho de um girassol. Ela quer um girassol. Vou ter que bolar um jeito aqui de fazer um girassolzinho. É coisa de mulher, né, cara? E não temos que deixar de fazer uma flor na placa, porque as nossas mulheres são umas flores, né, cara? Ela que exala esse cheiro no cabelo, no corpo dela, que deixa o quarto todo perfumado. Em uma casa, assim, uma mulher, às vezes, fica igual uma casa abandonada. Uma casa fica mais completa, né, cara? Quando tem a presença de Deus e quando tem uma mulher dentro de casa para fazer valer a pena o seu esforço, né, cara? Por quê? A Bíblia diz que o homem trabalha em torno da sua barriga, em torno da sua boca, né? Tem outros que trabalham, né, em torno da sua esposa, da sua família, né? E tem outros que são amantes de si próprio, a Bíblia diz. Homens gananciosos. E a Bíblia diz também que ganância tem duas irmãs, uma chama Dá e a outra Dadá, né? Então é Dadá. Então é a usura, né, cara? A avareza, a inveja, a ambição, a falsidade. Isso tudo são irmãs, tá? Tudo são irmãs. Falsidade, usura, ambição, traição, desgraça, peste. Essas misérias aí é tudo feito farinha do mesmo saco. A mesma coisa da felicidade, do amor, da fraternização, da solidariedade, da benignidade, tudo são bens do mesmo pacote. E do jeito que existe o mal, existe o bem. Do mesmo jeito que existe o bem, existe o mal. Do jeito que existe polícia, existe o ladrão. A mesma coisa é Deus e o diabo. Existe o céu e o inferno. Você tem direito para onde você quer ir. Eu já escolhi. Quero viver ao lado do Senhor Jesus. Eu e a minha casa serviremos ao Senhor. A Bíblia diz, né? No livro de Josué. Não sei se é Josué 23, 9, uma coisa dessa. Já esqueci, galera. E depois eu vou estar fazendo uma placa dessa aí, galera. Que eu já fiz muitas placas dessa, já vendi muita. Então fica uma dica pra você aí, você fazer uma placa com o nome assim. Eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Placa muito legal, muito vendível. Agora o Dudu trocou de tempo aqui. Agora já é o Maico que está filmando. O Dudu está ali deitado na rede. Dá uma mostrada nele lá, Maico. Olha lá, chegou a virar. Ó. Chegou a virar, cara. Ele é vergonhoso. Hoje ele tá à toa. Qualquer erro de edição aí, galera, é culpa do Maico e do Dudu, tá? Que é eles que editam os vídeos. Eu? Claro que. Hoje aqui é quarta-feira, tá? Hoje é 10. 10 de maio. É maio? É. Março, né? Maio. Maio. Eu confundo esses dois meses. Então, felicidades, tudo de bom. Olha. Essa madeira aqui, galera, é jaqueira, tá? Essa parte aqui da madeira é uma parte do nó, cara. Se a gente vacilar, não souber virar muito o formão assim, ó, devagar, você quebra o seu formão quando você estiver trabalhando. Se você afundar muito o formão, você bater em pé assim, ó, seu formão vai quebrar. Tem que deitar ele aí, como eu tô deitado assim, o formão, deitado. Se você fazer demais assim, batendo, não vai quebrar seu formão. Então aqui uma letra Q, ó.
abração pra toda a galera bonita aí de Minas Gerais, tá? Deus abençoe aí. Felicidade. Tamo junto. Sério. Galera bonita de São Paulo aí, né, cara? Que fala, chama porta de porta, verde de verde. Acho massa o sotaque de vocês. Felicidades aí pra cada um de vocês aí, né? Galera de Santa Catarina, tá? Pessoal aí, aconchegante, né? Deus abençoe vocês todos aí, cara. Galera aí de Camboriú, né? E a galera do sul aí, os pessoal que são sulistas, né? Deus abençoe todos os sulistas aí, cara. Forte abraço aí. Coração pra cada um de vocês. Um abraço aí pra galera de Porto da Mata, né? Um abração aí especial aí, cara. Pra Jesus, né, cara? Está sempre acima das mais altas nuvens e das mais altas estrelas. Contemplando cada passo nosso, que seja bom ou que seja ruim, ele está sempre lá. Olha, galera, aqui é um M, né, cara? Eu corto direto aqui. Vem aqui, ó, pessoal. Isso aqui, galera, é um lugar aqui que tinha um prego aqui, ó, cara. Era um prego, né? Eu tirei o prego do outro lado. Aí ficou esse buraco, é por isso que eu já coloquei a letra aqui em cima. Pra ficar na gretinha aqui, entre na gretinha do prego aqui, pra não ficar muito em cima da letra. Estamos chegando no cavalo, galera. Aí depois, galera, que você desenhou o cavalo daquele jeitinho lá, ó, é só cortar, tá vendo? Tudo por fora da linha. Meu formão vai pegar aqui essa parte do formão, ó. Vai pegar aqui, ó, por fora da linha, ó. Ó. Vai acompanhando a curva do desenho, cara, com o formão. Ó, aqui, ó. Até o nariz, o buraco do nariz do cavalo, ó. Ó, você vai cortar o desenho sempre, cara, acompanhando com o formão assim, ó. Tá vendo? Ó. Sempre assim. Não tem como errar, cara. Ó. E uma, galera, se você errar, né, cara? Geralmente quando você vai fazer uma plaquinha aí do seu, né, você é marinheiro de primeira viagem aí, marinheiro de primeira viagem, tipo, você tá adquirindo experiência através daquilo que você nunca fez, né? Aí, cara, você não tem que ficar preocupado aí se as letras ficam um pouquinho tortinhas, se o acabamento assim por dentro das letras totalmente isso aqui não saiu, cara, depois que você pintar vai ficar bonito, cara, não fica... Assim, meio, ah, não vou conseguir. Claro que você vai conseguir, você já conseguiu. Você já conseguiu, sabe por quê? Já demora pra você lançar o seu desenho pra madeira. E isso você já fez. Então, é assim mesmo. Quando eu comecei, cara, os acabamentos não eram do jeito de hoje. Ninguém é assim, cara. Ninguém é assim. Você começa meio, né, errando. Mas... com certeza o erro que você fazer agora, né, eu já ia cortar ali, tá vendo? Primeiro eu tenho que cortar aqui. Acontece, tudo é atenção no trabalho. Aqui é uma fivelinha, né, cara? Ó. Às vezes a gente erra fazendo o que você mais... que você pensa que você mais sabe fazer. Não faz parte, cara, da sua vida aí, né? A gente tá sempre errando, né? E os erros também, às vezes, eleva você depois não errar, fazer tudo certinho, porque às vezes ninguém erra porque quer.
Já às vezes alguns erram, né? Porque ele quer. Dependendo do que vai estar fazendo para estar errando porque quer. Mas claro que se você estiver trabalhando aqui, você não vai errar porque você quer. Em caso de dúvida, pare, examine o desenho, pesquisa na internet, olha, dá uma olhadinha, olha. Cara, se você não estiver acertando fazer, não deixa de finalizar o seu trabalho. Faça o seu trabalho, sabe por quê? Porque você já teve a iniciativa de começar. Então você já é completo porque você tirou do papel e fez virar realidade através da sua atitude de lançar para madeira. Isso aqui é um serviço bastante lucrativo. Depois que você pegar a sua clientela aí, cara, os camaradas vão vir de longe aí para sua casa. Você pode fazer da sua casa o seu local de trabalho. Você já vai ter uma amiga aí para te ajudar, que é a sua esposa. Ou sua mulher que vai estar fazendo, vai ter o seu esposo, seus filhos. Isso aqui não é um serviço muito forçado de fazer, é um serviço muito abençoado, tá? Momentos ruins, todo mundo passa, cara, todo mundo passa. As maiores empresas do mundo quebram, né? As maiores empresas do mundo, elas falem, né? Mas os pequenos negócios estão sempre de pé, tá? Por quê? Porque há perseverança. A perseverança, você colocou Deus acima de todas as coisas, cara. E o segredo do sucesso de um homem ou de uma mulher que tem fé no Deus do céu, no Deus de Israel, é sempre quando você acordar pela manhã, você chamar Deus para vir contigo, para você, para ser contigo, para fazer tudo com você, aquilo que você mais acha que sabe fazer. Você pede a Deus para te ajudar, para te ensinar, para te instruir. Cara, com certeza Deus vai gostar e vai ser com você. Porque existem pessoas, cara, que não chamam Deus para tomar nenhum café. Que Deus não vai tomar o café com você pegando na xícara, mas você pode convidar ele para almoçar com você, para jantar com você, para tomar um café com você, da mesma forma que você vai chamar ele para ir em algum lugar em busca de segurança. Chama Deus, cara. Até na hora de dormir você não vai falar: Senhor, dorme comigo, porque ele não dorme, né? Mas você tem que falar com ele: Senhor, me dá um sono tranquilo e reparador. Um sono tranquilo e reparador é um sono tranquilo mesmo, cheio de segurança, cara. Cheio de esperança que no outro dia você vai ver a luz do sol de novo. Então, você está colocando a sua confiança no Senhor. Reparar, cara. Pedindo Ele para reparar todos os seus momentos. Então, com certeza Deus vai fazer por onde, porque Ele é educado, Ele é um cavalheiro. E Ele... Eu esqueci aqui, galera, passei por cima aqui, mas aqui é um mudurinho. Deus, ele só entra aonde ele é convidado. Ele não é mal educado. Agora o cavalinho que passa por cima da moldura. Mas ele não é mal educado. Até porque a Bíblia diz que tem homens que fazem uma festa, convida muitos amigos de longe e de perto, e não convida Jesus nem Deus para fazer parte do seu casamento, do seu aniversário, da sua festa, do seu churrasco. Cara, convida Jesus, cara. Até também tem muitos pastores aí que fazem uma grande festa, convida muitos cantores de fora, pregadores de fora, muitos levitas, e saem até na rua evangelizando. Mas não convida Deus. Não fala: Deus, o Senhor é o convidado especial para fazer parte daqui, desse culto de hoje. Então, cara, por isso que Deus não opera nesses lugares. As pessoas, geralmente você vai em um lugar onde você não vai ver os paralíticos andar, os surdos ouvir, os mudos falar, os cegos ver. Por quê? Faltou a fé, né, cara? Faltou o convite de convidar o dono do milagre. Então convida Jesus aí para fazer parte da sua família, da sua casa. Sua casa está desordem, é? Cara, coloca a ordem em sua casa. Toda casa, às vezes, por mais estruturada que seja, sempre rola um zuzuzu. Entre filhos, mulher, né? Marido e mulher, sempre rola uma coisinha. Mas você tem que vigiar. Às vezes o camarada acaba não vigiando, aí acaba saindo do centro da vontade de Deus. Aí começa a rolar naqueles bate-boca. Aí às vezes, cara, você tá discutindo com a sua esposa, achando que tá discutindo com ela, mas você tá discutindo com um demônio perigoso. Às vezes a mulher tá discutindo com o marido, achando que tá discutindo com o marido, mas tá discutindo com um demônio perigoso.
Às vezes o camarada tá discutindo com o filho, falando alguma coisa, o filho tá tudo rebelde. É um demônio perigoso que tá usando aquela pessoa. Porque o apóstolo Paulo disse, a briga nossa não é contra a carne, nem contra o sangue, mas sim contra todos os principados e hostes do maligno. Cara, então tenha paciência. Clama a Jesus. O sangue de Jesus tem muito poder, tá? E tem muitos crentes que falam, pede a Deus para queimar. Queima ele, Jesus. Satanás não é digno nem de ser queimado pelo fogo do céu. Tem que ser amarrado. Amarrado ele já tá, né? Ele vai ser amarrado depois mais ainda. Mas Deus, ele tem um jeito de enviar os seus anjos. Tinha que procurar uma caneta aqui, fazer um desenho de novo aqui. O girassol, que eu já tava esquecendo. Eu nem filmei pra vocês fazendo esse girassolzinho, porque vocês já sabem. Um girassol. Girassol. Ah, é aquela florzinha amarela, né? Representa o sol. E é a flor da minha irmã predileta. Uma irmã que é apaixonada por girassol. Em casa, galera, eu até plantei um girassol lá pra minha esposa, tá? Por quê? Pra ela ter o que molhar todos os dias. Ela tem várias plantas, mas todas elas, todas as plantas foi ela que plantou. Aí eu falei, vou plantar uma também. Aí peguei uma semente de girassol, cara. E plantei. Cara, uma semana já brotou. É uma flor muito bonita. Brotou, tem uns 4 pezinhos lá em casa. Mas ainda tá pequeno. Mas daqui a uns 2 meses, quem sabe já não tá com flor. Porque a terra é boa, né, cara? A terra é fértil. E aqui na terra, tudo que você planta, se você regar, vai nascer. A semente representa o amor. Você planta, você colhe. Se você não planta, você não colhe. Mas existem várias formas de você colher. Salomão falou que há tempo de se plantar e há tempo de se arrancar tudo que plantou. E outro dia eu estava conversando com um amigo e ele começou a falar os problemas dele. Depois ele falou comigo, né, cara, que a vida que ele estava levando é porque ele tinha plantado. Eu comecei a falar da Bíblia para ele, ele começou a chorar. Por quê? Às vezes, você está passando uma certa decadência, né, cara, familiar, porque você mesmo causou, né, cara? Então, você tem que ter peito para reconhecer que foi você mesmo que foi o causador. Agora já tem problema, né, cara, que coisa do maligno, né? Porque a Bíblia diz que ele vem para matar, roubar e destruir. Destruir o quê? Famílias. Destruir sonhos, destruir projetos. Destruir alicerces, né, que estava sendo construído. Mas o meu e o seu alicerce não vai ser destronado, sabe por quê? Porque Jesus habita em nosso meio. E aqui, galera, eu vou dar uma olhada aqui, né, cara? Porque essa madeira está muito seca, ela tem muito dia jogada ali, ó. É jaqueira, então eu tô molhando por isso. E agora eu vou goivar, né, cara? Sempre que o de Macaé tá muito nublado, né? Maito, dá uma mostrada naquela placa lá. Ah, é. Mostra aqui. Aquela placa de ontem aí, galera. Fiz essa placa aqui hoje. Tá vendo aqui? Estilo aquela, né? Cantinho do café, né? Aí desenhei uma casinha aqui, a pedido do cliente. Fiz isso aqui, ó. Tá vendo? Ficou legal, né, galera? Aí colori na estante, até postei no meu estado do zap. Ó, a outra aqui, galera, de ontem. Mostrando pra você que você vê depois como ficou, ó. Tá vendo? Aquela placa que eu desmanchei ontem. Mostra a cara da arara, Maicão. Então, ficou legal, né, cara? Aí estamos aí. Agora vamos finalizar aquela outra. Vou dar uma afiada na minha ferramenta aqui antes de começar ali.
Eu tô sem aquela lixa preta, né? De amolar a ferramenta. Mas tô com essa lixa sem aqui de parede. O que que eu faço? Você acha que eu vou deixar de amolar minha ferramenta porque eu não tenho uma lixa certa, hein? Aqui não tem esse negócio não, você tem que usar as armas que você tem. Se existe aquele ditado que fala que quem não tem cão, caça com gato. Mas aqui a gente não caça com gato e nem com cão. Aqui a gente luta com as armas que tem. Lembra daquela palavra de Deus falando com Moisés quando ele se deparou na frente do Mar Vermelho com a multidão que saiu do Egito? Quando ele se deparou ali, ele pensou, poxa, claro, com todo respeito, que ele não falou poxa. Mas tipo que ele falou, caramba, Deus tirou nós do Egito para matar aqui no meio do, né, nesse mar. Aí Deus falou com ele clamou a Deus, Deus falou, Moisés, você tem o quê? O que que tem em suas mãos, Moisés? Um cajado de madeira. Aí Deus falou com ele, então usa o cajado, Moisés. Toca o cajado nas águas e as águas vai se abrir. Então, cara, você tem que usar as águas que você tem, cara. Você não tem isso? Não deixa de fazer o seu trabalho porque você não tem aquilo lá. Improvisa, cara. Seja uma espécie de magaiva. Faça o seu serviço valer a pena e Deus vai ser contigo. Com certeza Deus é com você. Mas não seja aquelas pessoas pessimistas. Ah, eu tô querendo fazer, mas não tá dando certo. Ah, eu não tenho isso, não tenho aquele outro. Tá, eu já fiz uma placa aí, já mostrei pra você fazendo uma placa com esse formão. E depois eu vou fazer outra placa aqui, mais difícil ainda, de letras manuscritas, só com esse formão aqui. Você é capaz de fazer, tem esse negócio de ficar dizendo que você não faz aqui. A gente tem, a gente vale o que tem, né? Tem pessoas que falam isso. Madeira é muito bonita, né, galera? Ela é jaqueira aí. E aí teve um amigo, cara, que ontem eu tava conversando com ele. Ele é o... Como é o nome dele, mano? O Chris? É Klaus. Klaus. É o seu Klaus. O Klaus tava até fazendo uma giração pra mulher dele, cara. Ele falou comigo que comprou um estouro de madeira lá de... Parece que é de abacateiro, de pé de abacate, cara. E perguntando se serve. Claro que serve pra fazer esse tipo de trabalho. É pé de abacate, é pé de mendoeira, é pé de manga, é pé de jaqueira. É pé do que for. É madeira, cara. Você vê que a gente trabalha até no pino, né, cara? Tem pessoas que trazem um pino pra você trabalhar. Tem região onde só tem pino. Tem um amigo aí, cara. É o Aldo, né, cara? O Aldo. É Aldo. O Aldo é de uma cidade aí que eles usam lá madeira de coqueiro, cara, pra fazer móveis. Tem que dar cada mesa bonita. Eu não sabia que aquela espécie de coqueiro fazia móveis. E o cara faz altos móveis bonitos, cara. Vem pro Brasil todo aí. Então você não tem que ficar se dificultando no seu trabalho. Você não tem isso, não tem aquilo outro. Faça valer a pena e Deus será contigo. Aí eu vou dar umas cortadas aqui, galera, porque aqui você já tá ligado mais ou menos como é que é. Sempre quando chegar perto das letras, você vai, ó, tá? Vai diminuindo a batida. Vai diminuindo a batida. Então eu vou dar uma adiantadazinha aqui nesse trabalho aqui. E nesse tempo eu vou mostrar pra você aí como é que tá ficando. A madeira tava muito dura, hein? Ainda tá dura, mas a água, galera, ajuda a amaciar um pouco. Ajuda a amaciar um pouco mais. Ó. Até porque não precisa ser muito fundo essa placa, né, cara? Uma placa que vai ficar debaixo de um telhado. Então vou dar uma adiantadazinha aqui, deixa que eu te mostro aí, tá? Então, galera, dando uma finalizada aqui, né, cara? Dá uma mostrada aí, mano, como a placa tá ficando aí pra galera aí. Tá vendo, pessoal? E aí vai, cara. A gente vai finalizando o nosso trabalho aí com sucesso, graças a Deus. E você vai fazendo a sua experiência aí, aos poucos você vai contagiando a rua da sua casa, o quintal, tudo com suas artes. Porque você começa pela vizinhança. Todos os vizinhos vão querer o número da casa deles aí, cara. Faz um bem boladão aqui, cara. Você pode presentear a sua sogra com o nome dela.
presentear o seu amor aí, né, cara? Olha aí, Dia das Mães. Você pode fazer um coração aí, uma flor, uma beija-flor. Cara, tem um inscrito nosso aí lá de São Paulo, cara. Eu esqueci o nome dele aqui agora. Ele mandou um zap hoje. Ele fez uma placa lá bonita, cara. É, tudo posso naquele que me fortalece. Vê o nome dele aí, Dudu, pra mim. E... o cara faz, cara, qualquer coisa que ele quiser. Esse escrito aqui, cara, ó. O cara fez essa placa bonita aqui aí. As beija-flor do cara, bonita, tá vendo? Porque tem pessoas que sabem desenhar, mas não tinha noção de onde jogar seu desenho. Olha a placa que ele fez, tudo posso naquele que me fortalece. Então a galera me envia aí, né, cara, altas paradas aí, né. Aí depois eu vou estar falando o nome dele aqui, que eu esqueci agora. Então, cara, ele é o Aguinaldo aí de São Paulo, né, cara? Cerquilha aí de São Paulo. Um abração pro Aguinaldo aí, pra sua esposa, pros seus filhos, tá? Pra sua mãe, pro seu pai, pro seu negócio. Tamo juntos aí, Aguinaldo. Felicidades, cara. Perseverança é... a perseverança é a oportunidade da gente conhecer aquilo que nós ainda não tínhamos feito, ou ido, ou fazido, ou... né, adquirido. E você adquiriu uma bela arte aí, tá? Deus abençoe. Deus abençoe mesmo. E... estamos juntos aí. Talvez você aí do outro lado, cara, quer tirar alguma dúvida conosco aí e tal. Fiz uma placa. É, cara, quiser entrar em contato conosco aí, cara, perguntar alguma coisa, mandar alguma foto, algum vídeo pra nós das placas que você está fazendo aí, cara. 22 é o prefixo aqui da cidade. Eu vou falar o meu número pra você. 22 998 69 4289. 998 69 4289. Com certeza, chama lá no zap lá, cara. Manda lá a foto lá da sua, do seu serviço lá, porque aqui nós aprendemos um com o outro, cara. Aqui ninguém sabe demais. Ninguém sabe demais. Às vezes a pessoa fala, ah, eu sou fera nisso aí. Ah, eu também sei fazer isso aí. Cara, você só sabe fazer quando você sabe ensinar. Por quê? Você ensina aquilo que você sabe, né? Você passa a experiência que você tem. Você vive o que você planta. Então, cara, planta hoje para colher amanhã. Não queira apenas só querer cobrar. Porque de graça receber... de graça, dá-te. Então dá a Deus o que é de Deus, dá a César o que é de César, e ensina para os homens aquilo que você sabe fazer. Até porque aquilo que eu sempre falo, eu não quero partir dessa vida para outra levando aquilo que Deus me ensinou de graça. Através do meu mano Bileu, amo Bileu. Estamos juntos aí. Então, galera, finalizando nosso trabalho de hoje aqui, ó. Eu fico muito feliz, tá? Quando alguém manda as fotos aí pra mim do seu serviço. Aí, galera, aqui é um girassolzinho, né, cara? Que a mulher pediu pra me fazer. Aí eu vou usar essa goiva aqui só pra dar uma baixadinha nele aqui assim, ó. Girassol. Ó. Pétula por pétula. Ó. Tá vendo? Só assim mesmo. Ó. Porque depois eu vou colorir, né, cara? Não precisa muito... não precisa estar dando muito relevo aqui. É porque quando eu fazia muitos quadros, né, cara? Então eu fazia muito relevo. Só faltava a flor pular da madeira para fora. Mas agora o tempo passa, né, cara? Suas forças saem embora. As experiências, né, que você tem. Do mesmo preço que você vendeu uma placa toda trabalhada, toda cheia de relevo. É o mesmo preço que você vai vender uma placa do jeito dessa que tá aqui. Porque o valor é o mesmo, tá? O valor é o mesmo. O que vale é a intenção de agradar as pessoas com aquilo que você sabe fazer. E faça para o seu cliente, cara. A Bíblia diz como que você esteja fazendo para Deus. Faça para o seu patrão como que você está fazendo para Deus. Sabe por quê? Porque assim você vai ter um bom recurso. Não pelos homens, mas por Deus também. Não apenas pelos homens, mas também por Deus. E até porque você tem que fazer como se fosse pra você mesmo, né, cara? Porque existem pessoas que gostam de fazer só pra ele
gosta que as pessoas trabalhem bem para ele, mas ele não gosta de trabalhar bem para as pessoas. Então, como você ama a si mesmo, faça para as pessoas aquilo que você gostaria que fizessem com você. Eu tô finalizando o nosso trabalho aqui. Trabalho é trabalho, tá? Trabalho é trabalho. Trabalho dignifica o homem. Não importa que tipo de trabalho você vai estar fazendo. Ainda há uma esperança de você recomeçar. De você fazer a sua vida valer a pena. Não fale que a sua vida é um inferno, que a sua vida é uma desgraça, que você vive num mundinho de miséria. Cara, você é aquilo que você é. Aquilo que você queira ser. Se você querer ser um ladrão, você vai ser um ladrão. Se você querer ser um cara de uma boa integridade, aí você vai ser um cara de uma boa integridade. Se você querer ser um político, você vai ser um político. Se você querer ser um pastor, você vai ser um pastor. Se você querer ser um médico, um doutor, você vai ser um doutor, um advogado, um juiz, um promotor, um desembargador, um federal, um PM, um civil, sabe por quê? Todas essas espécies de homens existem dentro de você. Existe dentro de uma mulher. É só você estudar, você se capacitar, você se divulgar. Por quê? Você é aquilo que você queira ser, cara. Você que vai escolher a pessoa que você queira ser. Porque todo homem nasce com um dom, mas só vai adquirir esse dom através de quando se lança. Até porque para roubar não é um dom, né? É um má costume, é um espírito imundo. Então se você estiver roubando, para de roubar. Porque Deus tem o melhor para sua vida. Deus, ele ama o ladrão, mas ele não ama o roubo. Ele não ama o que você faz, mas ele te ama. Aí galera, aqui depois aqui, cara, que eu vou, né? Depois que eu pego a máquina aqui, dou um relevo aqui e tal, mas esse aqui é o nosso vídeo de hoje, né, cara? Tá? Vendo aí? Aqui depois aqui, galera, eu vou pegar uns pau desse aqui, ó. Vou chegar aqui dentro, vou bater, né? Vou bater aqui, ó. Vou bater aqui dentro, né? Vou ver. Tampar esses buracos aqui, né, cara? Vou chegar com uma madeirinha dessa aqui, ó. E vou tampar esses buracos aqui assim, ó. Ó. Com a própria madeira, ó. Aí depois vou chegar com meu formão aqui, ó. Tá vendo? Tampou, tá vendo? Você pode fazer isso aí que vai dar certo aí. Você chega aqui, ó. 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 Chega aí. Agora você chega aqui, ó. Ó. Pronto, galera. Tampou. Aqui não existe esse negócio de dificuldade. Você falando, ah, mas... Tá furado aí, tá isso aqui do outro, cara. Você trabalha com madeira. Então, Deus abençoe, felicidades, cara. Tenho um carinho enorme por cada um de vocês aí. Estamos juntos, tá? Ótima quinta-feira que é amanhã. Hoje é o final de tarde aqui, quarta-feira. Forte abraço aí pra minha amiga Jane, Anabela, minha esposa Vera Nunes, pastor Gilmar, João Paulo aí de Brasília. Felicidades, Sandrão, meu amigão. Muito trabalho, né, cara? Tamo juntos aí. Felicidade pra todos os nossos inscritos. O Wesley aí, o Vinícius, seu pai John. Estamos juntos mesmo, cara. O Alex aí de Minas Gerais. Toda a nossa galera aí da Força Bruta aí. Felicidade, tudo de bom aí.